Bom dia a todos, desculpem o meu atraso, mas eu, para completar, eu ainda perdi meu crachá hoje de manhã. Tive que sair procurando, tive que fazer outro. Ontem a gente teve uma mesa, né, sobre o software livre no setor público com o Mazzoni, o Dave e o Luiz Felipe e eu, coordenando, né? E nós, foi proposital mesmo ter essa mesa antes da minha apresentação, porque, por exemplo, eu sou estudante, né, de software livre no setor público desde 2000 e... Quando foi? Como foi meu... 2007 que eu fiz meu mestrado, né, que minha dissertação foi sobre o software livre no governo Lula, pegando o caso da Dataprev. Mas a gente acompanha, como eu sou empregada da Dataprev, né, desde 88, eu peguei uma série de mudanças na tecnologia, né? E a gente observa, meu foco sempre é estudar o quê? O burocrata, a pessoa dentro desse processo de TI. Porque, por exemplo, a gente imagina assim, para nós, né? Ah, tecnologia é fácil. Mas as pessoas, muitas pessoas, dentro dessa burocracia estatal, ela teve que se adaptar às novas condições de trabalho, aos novos formatos. E esses novos formatos incluem as nossas tecnologias. Qual o formato que foi... No princípio, era um formato que não tinha um formato assim, específico. Mas logo após, assim, lá por 90, 90 e pouco, qual foi o formato imposto para o Estado, para essa burocracia? O formato do software proprietário, né? E ontem, durante a mesa, eu fiquei muito feliz do Dave, né, comungar da minha ideia... Vamos questionar por que, que o setor público deve usar software livre. Por que isso? Porque, gente, o dinheiro é público. Então, ele tem por obrigação usar um software livre, preferencialmente. Por quê? Porque nós precisamos ter acesso ao código. Não é só pela questão do dinheiro, mas também. Outra coisa, quando a gente tem vocês sabem que quando a gente domina o software, a gente vai criando uma capacitação dentro desse nosso Estado, né? Dentro do governo, dentro dos burocratas. Porque aquela coisa, as pessoas só pensam no governo... nas pessoas eleitas. Mas ninguém lembra que, atrás desse governo eleito, tem uma burocracia que é estável. Que, no caso, são os funcionários públicos, que são as pessoas que fazem o Estado se movimentar. Às vezes, um pouco atrapalhado por essas pessoas eleitas, né? Porque eles atrapalham, às vezes, a gente, né? Então, essa questão do software livre no setor público é uma questão crítica, é uma questão de soberania nacional. Porque a partir do momento que você entrega todos os seus dados para uma empresa particular, dados do governo, dados dos cidadãos, é uma coisa muito séria. Não acho? Não concordo? Então, é por isso que nós achamos que essa questão tem que ser colocada sempre em discussão. Nós não podemos aceitar que o governo use o software proprietário e ponto. Nós temos que questionar o porquê que ele está usando. Ele pode até usar se a gente não tiver uma solução. Então, isso é o uso, né? O uso. Nos anos... Em 2003, por exemplo, teve uma grande migração, né? 2004, por aí.
Foi uma febre de migrar tudo quanto era órgão público para software livre. Eu já trabalhava lá e foi assim. Muitos lugares, todo mundo já usava, como usa hoje, a maioria estava já migrando os servidores. Todos os servidores são livres. Aí queriam migrar o quê? Os usuários. Só que qual foi a estratégia? Eu acho que não teve muita estratégia, sabe? Porque, por exemplo, assim, tiraram uma coisa e colocaram outra. Ó, a partir de amanhã você vai usar LibreOffice. Imagina, a pessoa usa mais ou menos, ela não usa bem, né? O Word lá não sei quanto, lá em 2003, não lembro qual era. Não usa bem aquele ali. Aí você tira aquilo que ela é habituada. Somos seres humanos. Seres humanos têm hábitos. Hábitos são difíceis de mudar, né? É a coisa, eu acho, mais difícil de mudar numa pessoa, são os hábitos. Aí lá vai, muda. Muda para LibreOffice. Gente, foi uma loucura. Por que isso? Porque as pessoas, elas aprendem o aplicativo, o software. Ninguém aprende o conceito do editor de texto. O que é um editor? Para que serve um editor de texto? Para você digitar seu texto e formatar do jeito que você quiser. Não é para isso que serve? Então, o que a gente tem que aprender? Como colocar justificado, como colocar entre linhas, qual a fonte que eu vou escolher, independente do editor de texto. Você vai usar LibreOffice, você vai usar o Word, o que você vai usar, porque você sabe o conceito do que é um editor de texto. Você vai procurar o quê? Os iconezinhos onde estão. Não é isso? Mas as pessoas, elas são acostumadas a usar o software. Então, eu te ensino esse software. Aí, o que acontece com a pessoa? Ela aprende aquilo e ela não, muitas pessoas não conseguem transferir uma coisa para outra. Isso é um problema, porque nem todo mundo é igual, né? As aprendizagens estão diferentes. Esse é um problema. E isso aconteceu, né? No SERPRO, na DataPrev, em muitas empresas estaduais, em muitas empresas municipais. E essas empresas, todas elas, hoje, elas usam software livre. O SERPRO mesmo é um exemplo. Dois exemplos de software que, nessa época, foram desenvolvidos, eram maravilhosos e foram descontinuados pelo governo. Tanto o Expresso, que era um e-mail, né, do SERPRO, que foi da Celepar, né, que fez, parece que foi a Celepar que fez, né, na época do Mazone, e foi para o SERPRO, a DataPrev usou, eu usei esse e-mail. Hã? A Procergs ainda usa, eu acho que lá no estado do Paraná também ainda usam, mas muita gente no governo federal voltou para usar Microsoft Office. Eu sou passada, entendeu? Eu fico louca. Porque, gente, você está usando um negócio que é uma tecnologia livre, que é um negócio desenvolvido pelo teu governo, que você tem total domínio sobre aquele negócio. Aí, de repente, vem um cara lá. Não, porque o Microsoft Office lá, o Outlook é melhor. O que tem de melhor? Me diga, não sei. Só dá os dados para outra pessoa. A única coisa melhor para alguém que não é a gente. Né? Outro, o Cacique. Gente, eu fiquei tão triste quando eu soube, eu acho que o ano passado, tem um ano e meio atrás, que a DataPrev ia contratar um software para fazer gerenciamento de seus equipamentos. O que o Cacique faz? O Cacique, olha, eu sou fã do Cacique, sabe? Ele fazia o quê? Você instalava um softwarezinho e ele te mandava o quê? Tudo o que tinha na tua máquina para um servidor. Então, o cara que gerenciava o patrimônio da empresa, ele podia gerenciar dentro do computador dele, porque ele dizia quanto de RAM ele tinha, qual era o HD, tudo. Tudo que tinha ali dentro. Você colocava a primeira vez.
Então, o que, que acontecia com isso? As pessoas, nem todo mundo no Estado, no governo, conhece informática direito. Com muito menos hardware, que é um nicho ainda menor. Então, o que, que acontecia? Por exemplo, o técnico podia ir lá trocar um HD bom por um menor, ficava por isso mesmo, porque ninguém sabia olhar lá o HD, entendeu? Não era todo lugar no Brasil, no interior lá do Brasil, que sabia fazer isso. Com o cacique, se o cara trocasse por um menor, na hora que ele trocasse, ele ia ser avisado lá na central que você tinha trocado aquilo. Então, dava para o cara que conhece, que sabia a configuração da máquina, saber se a mantenedora lá fez o serviço bonitinho. Era uma coisa maravilhosa. Eu que cuidava de telecomunicação, sempre tomei conta de patrimônio, não sei o que acham, que eu sou muito responsável por tomar conta dessas coisas. Gostam de me colocar para fazer essas coisas, sabe? E, na época, a gente trabalhava com isso, eu achei uma maravilha. Porque, às vezes, as pessoas ficam assim, elas têm aquele instante de, digamos, choque com aquele aplicativo, eles não gostam daquele sistema novo. Mas, muitas vezes, aquele sistema vem para ajudar você. Normalmente, né? No caso do cacique, veio para nos ajudar. E foi descontinuado. Eu fico assim, gente, por quê? O que, que leva a isso? Aí você vive num país que a gente vê as notícias nos jornais. Né? Aí você fica, por quê? Né? Alguma coisa tem. Então, alguma coisa tem e a gente tem que começar a ir atrás. Por que, que você está trocando? Não aceitar. E quem tem que fazer isso? É a comunidade de TI. Porque quem conhece a comunidade de TI? Então, academia, os movimentos sociais, todas essas distribuições deviam estar lutando juntos por esse tipo de coisa. Por que você está usando software proprietário? Me diga o que, que ele tem de melhor do que o software livre, que você vai ter isso, isso e isso, que são aquelas coisas. Você vai ter conhecimento próprio, você vai ter autonomia, ninguém vai estar te roubando os dados. Ou você vai saber para onde os seus dados estão indo. Por que você não está usando? E a gente sabe que tem muitos lugares que usam, né? Então, alguns acertos. Teve muitos acertos, né? Nessa migração, teve muitos acertos. Por exemplo, a questão dos servidores. Eles conseguiram migrar. Eu acho que 100% dos servidores são software livre. São GNU Linux. Tá? A forma que foi feita, né? E, assim, todo mundo conheceu o software livre. E, assim, uma vez eu falei assim, eu fiz uma colocação, me criticaram. Mas eu falei assim, olha, eu conheci um supermercado lá no Maranhão, que veio lá de Imperatriz, que usava software livre. Eles começaram a migrar, tá? E, assim, cada máquina que quebrava, eles trocavam, dava algum problema lá no Windows, eles pegavam, trocavam, formatava e botava o software. O funcionário tinha que se adaptar. Por quê? Porque a empresa era do cara, né? Por que a gente não pode... Eu perguntei isso e me quase falaram, mas é por quê? Por que a gente não pode levar esse mesmo tipo de coisa para o governo federal, digamos, que é onde eu trabalho? Ah, não, porque não sei o quê. Então, eu falei, gente, é uma questão de decisão. Sempre, Sérgio Amadeu sempre disse, a questão é decisão política. E decisão política, a gente tem que ajudar a ser tomada, sempre. Porque senão eles sempre vão tomar a decisão em favor de quem tem mais dinheiro, não a favor do que é melhor para nós. Os erros, eu já falei também, né?
os erros. E aí a gente tem que repensar os próximos passos. Eu ontem eu saí feliz da mesa que eu coordenei, por um motivo. Porque o Mazzoni estava contando que ele está... Agora me esqueci o nome da cidade que ele está vivendo. Mas ele estava contando que ele está fazendo uma nova experiência, sim, no município. E isso é muito legal, usando software livre. Por que que isso é muito bom? Porque o município, ele é... Eu acho assim que os municípios, eles são, né, no caso, onde a gente mais pode assim, intervir, né, e fixar algum conhecimento, alguma coisa assim, que possa replicar. Porque eles são muitos, né, muitos municípios pelo Brasil. Então, por exemplo, assim, se eles, por falta de recurso mesmo, até, não digo nem assim por um ideal maior, eles começarem a pegar um exemplo de um município que deu certo, né, e que está realmente fazendo, usando o software livre e conseguindo melhorar, e assim, o conhecimento livre de uma forma, não só o software, mas o conhecimento livre, que é muito maior, né, do que só o software, isso melhoraria muito. Né? Porque, até, porque o software livre, o que ele traz junto também, fora a questão do software, mas aprender a trabalhar colaborativamente, aprender algumas questões de ética, porque a gente vai aprendendo, né? Porque a comunidade cobra. Você não pode ser uma pessoa fora. Você tem que seguir as regrinhas. Então, só essa parte social também que o software livre proporciona, eu acho que é um grande aprendizado tanto para o município, e que pode ser replicado até chegar ao governo federal. Né? Não é Caxias, não, é uma cidadezinha que tem dois nomezinhos, que foi um porto aqui em Porto Alegre. Rio Grande, isso, eu acho que é isso. Eu não tenho certeza, não vou te dizer que é certeza, porque eu não sei. E é isso, gente, que eu tenho para dizer assim. Ah, outra coisa, que nós, né, desde o ano passado, eu estou articulando aí uma pesquisa, né, para a gente fazer um observatório de software livre no setor público. Agora, eu até entreguei para uma amiga minha, que eu faço parte de um grupo de pesquisa de uma universidade lá no Maranhão, e a gente, da Federal, para ver se a gente consegue deslanchar em parceria aqui com a ASL. Para quê? Para que a gente comece a mensurar o que nós temos e o que nós não temos, falta ter. Para quê? Para que a gente possa focar onde a gente não tem. Porque senão a gente fica aí, né, sem números, não dá para funcionar. A gente tem que ter número. Infelizmente, é assim que funciona a vida. E é isso, gente. Obrigada. Alguma pergunta? A gente podia sentar aqui um pouquinho, né, que a gente tem tempo. Quanto tempo a gente ainda tem? Então, a gente ainda tem tempo, a gente podia sentar mais para cá, assim, fazer uma roda, dar uma discutida sobre isso. O que vocês acham da ideia? O que vocês têm interesse? Qual é o interesse de vocês sobre esse assunto? Que é bom, porque a gente tem que discutir.
Eu só sei aquela questão ali, usar aquele software. Eu não sei... se eu pegar o LibreOffice, ele não é W, ele é L, né? Então, por exemplo, assim, eu não vou conseguir, porque ele é diferente. Entendeu? Eu não sei. Gente, exatamente. Vocês veem uma migração no próprio, exatamente, no próprio sistema operacional. Eles já não conseguem usar. Por quê? Porque eles não sabem o conceito. Eles não sabem que precisa, por exemplo, assim, de um painel de controle lá, de um negocinho lá para fazer as coisas que eles precisam. Eles não sabem. Por quê? Porque eles foram ensinados de modo errado. Eles foram ensinados como? A maquinizar, não pensar, entendeu? Não pensar. E aí, por exemplo, assim, é mecanização. Então, você aprende o quê? Clicar ali naquele negócio novo, entendeu? Você vai fazer, já vai estar ali naquele padrão, pronto, eu não sei mais nada. Entendeu? Isso é cobrado em concurso público, né? Porque toda vez que você vai fazer uma prova, ele pergunta, ah, qual é o atalho para fazer tal coisa no Word? Ah, como é que eu faço não sei o quê? Onde que está o botão? Eu não preciso saber disso. Se eu não sei o conceito ali de fato, não sei como fazer isso que está pedindo na questão, eu posso muito bem pegar um computador, dar ali uma pesquisada no Google e eu sei fazer ali em menos de 5 minutos, mas... Porque se você passar esse pensamento para a pessoa de que ela tem como ir buscar a informação que ela ainda não sabe, talvez isso facilite o processo. Só que nem isso as pessoas têm essa consciência de, eu estou aqui no software e mudou o botão de lugar, eu tenho ajuda. Eu tenho como procurar uma coisa que eu não sei onde está. Eu tenho como ir atrás da fórmula que ninguém me ensinou. Mas as pessoas realmente não têm essa cultura. De fato. A gente teve um caso de sucesso na empresa. Eu sou colega do Peterson ali. E a gente, eu trabalho numa divisão que todo o software que se usa é proprietário. É tudo servidor Microsoft, o mainframe é IBM, é tudo assim, o mais caro possível, parece. E agora a gente precisou fazer um sistema que precisava de busca textual. E a gente pipocou, não, vamos usar o Elasticsearch, que é open source, vamos tentar migrar para alguma solução livre, porque é uma solução boa, o Elasticsearch. Todo mundo sabe que funciona. O Elastic, o mundo usa, Google usa, qualquer empresa que quer fazer busca de texto usa e é uma solução boa. Não, mas vamos insistir no software privado. Foram lá para busca textual da SQL, levaram um laço, porque ela é horrível, ela trabalha lenta, bloqueou todo o servidor, a gente ficou quase uma tarde sem poder voltar ao servidor, tivemos que desligar várias vezes. E tiveram que levar um choque, dizendo, não, vamos fazer um teste com a outra versão, com o software ali? Vamos. E foi um sucesso. Sabe? E, infelizmente, esse sistema não pôde ir para a produção por causa de leis eleitorais, que a gente tem que é outro problema que a gente sempre tem que enfrentar, né? Que depois de um período não pode mais lançar mais nada. Acabou o Brasil durante 3 meses agora. Mas, graças a esse projeto, abriu portas para a gente começar a usar esse tipo de tecnologia em outros projetos. E a gente já está querendo planejar coisas novas utilizando uma propriedade livre. Fotinho, então. Eu vou continuar falando, faz de conta que eu estou falando durante a foto, para parecer que é mais séria a coisa, né? Aí, deu. Então, foi um sucesso para nós, porque um setor, uma divisão, são quase 200 funcionários, que tanto a chefia quanto o cliente, quer que seja Microsoft, quer que seja... proprietário, porque querem, porque em algum ano decidiram que é assim, habituados. O problema não é porque eles querem, é porque hábito. As pessoas foram habituadas a usar aquele software, entendeu? Tanto que, por exemplo, assim, eu conheço gente que só consegue usar, que é aquela coisa mais assim, né? Ai... Se não for, entendeu? iPhone, iPad, não sei o quê. Se não for, eu não consegue usar. Ele chegou ao cúmulo de dizer assim para mim assim, eu vou comprar um Mac, né? Comprar porque eu não sei usar direito mesmo, não. E esse eu sei usar tudinho.
Chegou ao cúmulo de dizer isso para mim. Eu olhei para ele, tá, o que eu vou dizer para uma pessoa dessa, gente? Entendeu? No serviço público, as pessoas trabalham há 10, 15, 20, 30 anos. E são 20 anos fazendo da mesma forma, do mesmo jeito. E o problema que eu vejo é que, quando tu vai implementar um software novo, uma solução nova, que nem tu comentou do Service Desk, vai implementar um Service Desk novo, tu vai mudar muita coisa. Vai mudar a cultura toda, vai mudar a forma de fazer, vai mudar o botão, vai mudar a cor, vai mudar a tela, o relatório, que antes era fácil, agora é complicado. Então, assim, eu acho que, como o serviço público tem um público muito grande, muito variado, pessoas jovens, pessoas de meia idade, pessoas que estão se aposentando, é difícil implementar sem ter uma camada de apoio, que é aquela camada que vai chegar para o usuário e vai dizer, olha, agora vai mudar, e vai mudar porque é melhor. Só que o problema é fazer... Exatamente. E aí, assim, ó, a dificuldade que eu vejo na implementação é mostrar o valor que aquilo vai agregar ao dia a dia. Porque a pessoa que é resistente, por exemplo, as pessoas que resistem, elas veem aquilo como um empecilho, como um, poxa, agora vai complicar minha vida, agora, né, vai mudar tudo. E não, na verdade, vai... há 20 anos eu faço assim, agora vai mudar. Então, assim, eu acho que esse é um grande problema que a gente... É uma dificuldade na hora de implementar, é ter esse apoio, sabe? É ter essa camada aí de pessoas que vão ajudar a orientar o usuário, a treinar, enfim... A solução já está até dada por você mesmo. Começa convencendo essa camada, entendeu? A partir do momento que você convencer essa camada vai convencer os outros, você já não vai ter mais trabalho, entendeu? De convencer. Então, você vê qual o foco. Você, primeiro, na hora de planejar, você vai ver quem são essas pessoas, né? Mas esse convencimento que o colega que falou, eu acho interessante, qual foi a experiência que a gente teve lá? Primeiro, a gente que era do TI, hoje nós somos 6 lá, a gente vestiu a camisa, né? Vamos pegar o LibreOffice e estudar fundo ele, né? Então a gente passou um tempo assim, se aprofundando, primeiro passo, a gente mudar, porque senão como é que a gente quer que os outros mudem se a gente não veste? Então a gente pesquisou e leu muito, e pesquisou e começou a usar muita ferramenta, e depois a gente começou, através dessas turmas, as primeiras turmas foram assim, foram tipo um cobaia, né? Entrou a primeira turma, todo mundo com cara fechada, com raiva, não queria aprender. Não, eu já uso, para que eu vou querer isso aí? E aí a gente foi fazendo aquela pergunta, para que você usa isso? Né? Claro que a gente já entrou com uma massa de exercícios e facilitações, assim, um preview do que a gente já fazia no nosso trabalho. Aí o pessoal foi dizendo assim, mas ele faz isso que eu faço hoje no Word? Faz. Onde é que é o botão? É aqui. Onde é que é a solução é aqui. Aí tinha coisas que eles mostravam para a gente que a gente não sabia fazer. Não sabia onde encontrar. Aí a gente ia atrás, pesquisava, e ia depois na mesa do cara e dizia assim, olha, tu lembra aquele negócio que tu queria fazer de alto texto lá, o F3 que tu usava, o Alt F3? Aqui no Writer faz também. Só que é aqui, ó. É no outro botão. Aí é mesmo? Aí eles começaram a descobrir coisas interessantes que tinham lá mais facilidades. Aí, gradativamente, na outra turma, quando entrou a turma 2 e a turma 3, a gente já ia direto já no problema. Eu falo, olha, alguns de vocês fazem isso na autocorreção, tal, aí é aqui, no botão tal. Aí eles achavam interessante a segunda turma, a terceira turma. Então foi um aprimoramento. As 24 turmas, quando eu cheguei na turma 20, já era bem melhor do que na turma 3, né? Porque a gente foi descobrindo o que era o métier de cada um, o trabalho de cada um. Aí a gente foi desenvolvendo. Então, eu, assim, aqui uma sugestão que eu dou para vocês, foi uma coisa que deu certo lá com a gente, foi esse negócio desse treinamento e essa aplicação prática. Vestiu a camisa, primeiro o grupo do TI, depois deu o treinamento, e depois a gente viu, foi um suporte, pós-treinamento, né? Terminou o treinamento, aí a gente passou assim, uns 3 meses circulando em todo mundo, olha, Heron, não deu certo isso aqui, o que é isso aqui, o que vocês estão fazendo assim, mas... E a gente foi tentando buscar uma solução, né? Mas foi um caso de sucesso isso. Pessoal, já me estão dizendo ali, estão me botando plaquinha ali. Entendeu? Um monte de plaquinha que ele me mostrou ali.
Certo. O Gui, eu quero fazer também minha própria, porque todo mundo ontem fez propaganda lá na mesa, menos eu. Não. Então, eu vou fazer minha propaganda. Hoje, ó, daqui a pouco, às 10 horas, estarei participando de um espaço temático e educar, de educação gugada e bugada, que é a discussão da educação com o Google, né? Está todo mundo nessa. Logo depois, na sala 2, teremos uma mesa sobre a participação das mulheres no software livre. Inclusive, a Ana é uma das convidadas, né? E a partir das 15 horas, na sala... Deixa eu ver em qual sala. Hoje eu estou cheia de coisas para fazer. No espaço temático da Caixa, nós teremos o workshop de software livre. O que é o workshop de software livre? É a parte do FISL que é acadêmica, né? Que é a parte do FISL onde você inscreve textos acadêmicos, tanto de sistemas, né? De projetos que você tem assim, como de educação. A gente está querendo incluir nessa questão educação à distância, né? E EAD. EAD, né? EAD. De todas as formas que possam ser usados com software livre. Porque, por exemplo, assim, e a questão do designer também. São dois, por exemplo, assim, eu que cheguei agora no WSL, são duas coisas que é minha intenção inserir também como coisas acadêmicas. Não só a parte de desenvolvimento, porque eu acho que até hoje o foco é mais desenvolvimento. Mas a gente quer que ampliar esse foco, porque o software livre não é só desenvolvimento. Tem espaço para todos. Entendeu? Então, se você não é da área de TI, considere-se, porque assim, a área de software livre ela abrange não só a área de TI, mas ela abrange todo o universo, porque ela é uma forma de pensar. Porque, por exemplo, assim, quando a gente está aqui, a gente não está aprendendo só o software, a gente também tem que aprender a questão da ideia de colaboração, a ideia que tem pelo software livre. Para mim, foi o que me encantou. Porque eu dizia muito, eu dava aula lá no Maranhão, no Selma, para uma turma, para a turma de TI, que era Fundamentos de Software Livre. E eu dizia para eles, para mim, tem duas soluções no mundo. Ou a gente tem vai começar o mundo a viver, não o software, mas a viver de uma forma compartilhada, a gente cuidando de tudo, né, se preocupando com as coisas e com as pessoas, ou é Blade Runner? Duas, você quer o quê? Né? Então, vamos aprender, a gente tem que disseminar essa questão do compartilhado, dessa coisa que a gente não tem que ter essa fome de só eu sei, só eu sei, só eu sei. Quanto mais a gente compartilha, mais a gente aprende. E é isso que eu tenho aprendido ao longo dos anos com o software livre. E eu espero que a gente leve isso para o setor público, para os nossos companheiros de lá. Tá bom? Obrigada. Tirar minhas coisas daqui, né? Tudo. Eu já tenho uma.